você poder compreender melhor os conceitos de variabilidade e invariabilidade que são atribuídos às classes gramaticais, eu vou colocar alguns exemplos aqui no quadro para que você perceba como algumas classes variam e outras não. Tá? Então, olha só. Ainda que hoje não seja o estudo das classes gramaticais, algumas são mais fáceis de classificar. Repara só, a minha filha inocente ainda acredita em fantasma. A minha filha inocente ainda acredita em fantasma. Já coloquei no quadro aqui uma oração, coisa que a tia na escola não costumava fazer. E isso fez com que você tivesse um aprendizado fragmentado das palavras. É sempre importante que você aprenda a analisar as classes gramaticais em contextos oracionais, ou seja, que você as insira em orações, porque essas orações vão determinar, às vezes, a alteração na classe das palavras. Tá? Vamos aqui pegar algumas mais fáceis. A minha filha inocente ainda acredita em fantasma. Veja se você concorda comigo. A classe gramatical mais fácil de achar, para mim, é o adjetivo. Porque o adjetivo é uma classe gramatical empregada sempre com o mesmo propósito, com o propósito da qualificação, né? O adjetivo qualifica, ele qualifica um termo qualquer. Então, se eu falo que a minha filha inocente ainda acredita em fantasma, já achou o adjetivo aqui já? Qual foi o termo empregado com a intenção de qualificar? Isso. Aqui eu tenho inocente como adjetivo. Aqui eu tenho inocente, tá? O interessante é você perceber que esse inocente aqui foi empregado para qualificar a filha, não foi? Significa que filha vai ser um substantivo, já que a atribuição primordial dos adjetivos é qualificar substantivos, né? Então, como aquele inocente qualifica a filha, filha vai ser um substantivo, tá? Eu gosto muito dos adjetivos. O adjetivo é uma classe gramatical cuja atribuição primordial é qualificar substantivos. Então, se eu digo, por exemplo, ó, ideia coerente. Ele apresentou uma ideia coerente. Note como coerente está qualificando a ideia. Então, coerente é um adjetivo e ideia é um substantivo. Ele apresentou uma ideia coerente. Os adjetivos são tão obcecados por essa função de qualificar substantivos que, se você vir um adjetivo qualificando um termo que não é substantivo, ele vira substantivo, sabia? Olha que legal. Vou colocar aqui o verbo olhar, tá? Olhar é um verbo, não é isso? Eu olho, tu olhas, ele olha. Olhar é um verbo. Mas quando você diz que aquela mulher tem um olhar sedutor, note como o sedutor está qualificando o olhar. Como o sedutor qualifica, sedutor é um adjetivo, não é isso? Sedutor é um adjetivo. E ele é tão obcecado por essa função de qualificar substantivos que, se você colocar, por exemplo, um adjetivo qualificando um verbo, sabe o que acontece? O verbo vira substantivo. Ou seja, os adjetivos são tão obcecados pela sua função de qualificar substantivos que, se o adjetivo qualifica um termo que não é substantivo, o termo automaticamente se torna um substantivo. Sabe qual é o nome que esse processo ganha? Substantivação. O adjetivo, ele é responsável, é um dos responsáveis pela substantivação de palavras. Quer mais um exemplo? Olha aqui, ó. Não é um advérbio, não é isso? Se não me engano, veja se eu estou certo, não é um advérbio de negação, não é isso? É um advérbio de negação. Suponha que você ouça o não de uma pessoa e que esse não parta seu coração. Você diz, nossa, que não cruel. Cruel é um adjetivo, né? Cruel é uma qualidade. Cruel foi empregado aqui com a intenção de qualificar o não. Então, cruel é um adjetivo. E eu repito, não, naturalmente, é um advérbio de negação. Mas se você emprega um adjetivo para qualificá-lo, os adjetivos são tão obcecados pela sua intenção de qualificar substantivos que eles transformam os advérbios em substantivo. Então, ó, não cruel. Cruel qualificou o não, virou substantivo. Os adjetivos não só qualificam substantivos, como os adjetivos também têm uma coisa que eu chamo de propriedade substantivadora. Os adjetivos são capazes de transformar palavras em substantivos. Tá legal? Perfeito. Inocente aqui é um adjetivo. Olha este minha aqui, ó.
que acompanha o nome, mas não qualifica. Este mi é um pronome. Se não me engano, vê se eu estou certo, é um pronome possessivo, não é isso? Minha filha, pronome possessivo. Aqui este artigo, ó, que também foi empregado em referência à filha, tá? A filha. Este aqui é um artigo. Então, a minha filha inocente. É interessante reparar que o artigo, o pronome e o adjetivo, eles meio que vivem em função do nome, ó. O artigo acompanha o substantivo, né? O pronome também acompanha o substantivo, expressando posse, posição e tudo mais, veremos depois. E os adjetivos acompanham o substantivo, qualificando-o, né? Aí, na sequência, aparece o ainda, que é um advérbio. Aqui, a classe gramatical mais importante para a sintaxe no início, que é o verbo. O em aqui é uma preposição. E fantasma é outro substantivo, tá? Então, a frase ficou assim, ó. A minha filha inocente ainda acredita em fantasma. Botei aqui um artigo definido, um pronome possessivo, um substantivo, um adjetivo, um advérbio, um verbo, uma preposição e outro substantivo. Todo este exemplo aqui terá a intenção de demonstrar para você a diferença entre termos variáveis e termos invariáveis. Para você compreender bem a noção de variabilidade e invariabilidade, eu gostaria que você, por favor, transpusesse toda esta oração ao plural. Você consegue colocar esta oração aqui para mim totalmente no plural? A minha filha inocente ainda acredita em fantasma. Você consegue transpor esta oração aqui ao plural? Já fez mentalmente já? Veja se eu acertei. Ó, as minhas filhas inocentes ainda acreditam em fantasmas. Eu pedi a você que transpusesse toda a oração para o plural e ficou assim, ó. As minhas filhas inocentes ainda acreditam em fantasmas. Sabe o que aconteceu aqui? Você percebeu com este exemplo, tendo eu pedido a você que transpusesse a oração para o plural, o conceito de termos variáveis e invariáveis. Porque mesmo tendo pedido a você que transpusesse toda a oração para o plural, você percebeu que duas palavrinhas ali não se alteraram, reparou? Duas palavrinhas se mantiveram do mesmo jeito, mesmo com você transpondo a oração ao plural. As palavrinhas foram o ainda, não é isso? E o em. Vejam quem são o ainda e o em. O ainda é um advérbio, o em é uma preposição. E veja aqui, por favor, onde estão o advérbio e a preposição. Entre as classes gramaticais invariáveis, ou seja, quando alguém diz que uma classe é invariável, significa que ela é invariável, ou seja, não vai variar. Ela não tem masculino, feminino, singular, plural. Ela não sofre as mesmas variações que as demais palavras. Elas são chamadas, por algumas bancas, de classes gramaticais inflexionáveis. Agora adivinha, se as invariáveis são chamadas de inflexionáveis, as variáveis podem ser chamadas também de flexionáveis. Classes gramaticais flexionáveis são aquelas que se flexionam em gênero, em número, né? Em tempo, em modo, no caso dos verbos, né? E as classes invariáveis ou inflexionáveis são aquelas que não sofrem nenhum tipo de flexão. Não há plural para preposição, para interjeição, para conjunção ou para advérbio, tá? Elas não sofrem essas variações naturais aí, tá legal? Tudo certo? Pausa para copiar que eu já prossigo, vai lá. Só mais um quadrinho de exemplos, prometo, para que nós encerremos aqui nosso bate-papo introdutório sobre as classes gramaticais, tá? As classes gramaticais se dividem, como você pode ver, em classes variáveis e classes invariáveis. Como é que essas classes podem cair na prova? Podem cair na prova questões em que ele peça a você o reconhecimento de uma classe gramatical. E é claro, quando isso cai na prova, eles adoram trabalhar com palavras que podem pertencer a duas classes ou três, como o que, por exemplo, que pode pertencer a várias classes gramaticais, tá? Vamos fazer assim? Vou brincar com você com cinco palavrinhas que podem pertencer a mais de uma classe. Só cinco. Quando nós chegarmos ao estudo das classes gramaticais, nós veremos todas elas e as maldades mais cobradas, tá? Por exemplo, comparemos aqui esta palavra, ó. Maria parece mais satisfeita por ter mais recursos. Uma palavrinha muito gostosinha de cair na prova é a palavra mais.
Maria parece mais satisfeita por ter mais recursos. A palavra mais pode pertencer a mais de uma classe gramatical. Normalmente, quando cai na própria palavra mais ou a palavra menos, as pessoas precipitadas, ingênuas e de coração puro tendem a classificá-las como advérbios, não é isso? Cuidado. O mais aqui está ligado a um adjetivo, não está? Satisfeita é um adjetivo. Mais satisfeita, mais perspicaz, mais sagaz, mais contente. Agora, o mais ali está ligado a um substantivo. Note que, neste caso aqui, ele não expressa mais uma ideia de intensidade. Ele expressa uma ideia de quantidade. Mais recursos quer dizer uma quantidade maior de recursos. Então, vamos simplificar. Enquanto este mais aqui, ó, foi empregado para expressar ideia de intensidade, este mais aqui foi usado para expressar ideia de quantidade. Professor, como assim quantidade? Quantidade. O que são mais recursos? Quantidade maior de recursos. Eu tenho mais amigos, uma quantidade maior de amigos. Eu tenho mais canetas, uma quantidade maior de canetas. Entendeu? Eu tenho mais carros, uma quantidade maior de carros. Olha que legal. Quando mais expressa a intensidade e está ligado geralmente a um adjetivo, ele pertence à classe gramatical dos advérbios. Agora, quando mais expressa quantidade, ele pertence à classe gramatical dos pronomes. Especificamente um pronome indefinido, tá? Então, adivinha o que cai na prova. A prova adora cobrar essas coisas, palavras que podem pertencer a mais de uma classe, tá? O mesmo acontece com a palavra menos. Se eu dissesse, Maria parece menos satisfeita por ter menos recursos, o menos aqui seria um advérbio e o menos aqui seria um pronome indefinido, tá legal? Então, cuidado. Muitas classes gramaticais podem sofrer alterações de acordo com o contexto em que você as emprega, tá? Quer ver mais um parzinho aqui de palavras que trocam de classe gramatical e que já caíram em prova? Ó. Ele havia feito o trabalho feito um profissional. Ele fez o trabalho muito bem, muito bem. Ele executou a tarefa com maestria. Ele havia feito o trabalho feito um profissional. Ele havia feito o trabalho feito um profissional. Olha que legal. Ele havia feito o trabalho. Esse feito aqui é particípio do verbo fazer, não é isso? Este feito aqui é particípio do verbo fazer. Ele havia feito o trabalho, quer dizer que ele fez o trabalho, né? Neste caso, o feito aqui pertence à classe gramatical dos verbos. Esse feito aqui é verbo. Agora, ele havia feito o trabalho feito um profissional, como um profissional, do mesmo modo que um profissional. Repara que este feito aqui, ele é igual a como. Ó, ele havia feito o trabalho como um profissional. Este como aqui, este feito aqui que é igual a como, ele é agora, classe gramatical, uma conjunção comparativa. O nome das conjunções costuma ajudar bastante. Então, este feito aqui é uma conjunção comparativa, tá? Ele havia feito o trabalho feito um profissional. Ele havia feito o trabalho como um profissional, do mesmo modo que um profissional. Então, aqui eu tenho, ó, tá vendo? O feito empregado como verbo aqui e como conjunção comparativa ali. Então, você pode alterar as classes gramaticais pelo contexto também. Adivinha quem é que vai explicar o contexto em que essas classes gramaticais sofrem alteração? A sintaxe. Então, eu preciso muito dar atenção à sintaxe, até para reconhecer esse tipo de coisa, tá? Vamos brincar um pouquinho mais de classes que se grafam da mesma forma, mas que pertencem a classes diferentes? Vamos lá, pausa para copiar, que eu já prossigo. Mais um pouquinho de classes gramaticais que se grafam da mesma forma, mas que pertencem a classes diferentes. Olha só. Se eu digo para você que como biscoitos pela manhã, é bem claro para você que este como aqui é o verbo, né? Eu como biscoitos. Agora, se eu digo para você assim, ó, ele age como os pais mandam.
Eu tenho você como irmão. Acho que o único fácil aqui é o primeiro, né? Como biscoitos, ele age como os pais mandam. Eu tenho você como irmão. Ó, como. Classe gramatical, verbo, conjunção e preposição. O que prova que a mera memorização estática das classes gramaticais é um tanto quanto inútil. Quem vai determinar as alterações que a classe sofre é a sintaxe. Por isso que eu preciso começar pela sintaxe. Se eu começo pela sintaxe, essas percepções ficam ainda mais fáceis. Como biscoitos. Aqui é o verbo comer, né? Classe gramatical, verbo. Ele age como os pais mandam, do modo que os pais mandam, né? Classe gramatical, conjunção conformativa aqui, ó. Ele age em conformidade com o que os pais mandam. Eu tenho você como irmão. Classe gramatical, preposição. Ou seja, as classes sofrem alteração também de acordo com o contexto. Só que quem determina o contexto sintático em que elas se inserem é a sintaxe. Daí a necessidade de eu desenvolver em você primeiro uma percepção sintática para depois falar das classes. O seu aprendizado vai ficar muito mais fácil se você dominar a sintaxe primeiro e as classes depois. Bom, mostrei a vocês aqui algumas classes gramaticais que podem ser empregadas em situações diferentes. Quer mais uma? Se eu digo para você que conheço a rua onde você mora, dá atenção a este onde aqui, ó. E agora, suponha que eu perguntasse assim, ó, onde você mora? Note que as classes se alteram pelo contexto, né? Conheço a rua onde você mora. Este onde aqui, vê se eu estou certo, ele é igual a em que. Conheço a rua em que você mora, não é isso? Quando onde é igual a em que e tem como antecedente um lugar, ele pertence à classe gramatical dos pronomes relativos. Agora, quando eu emprego onde para fazer uma pergunta, onde você mora, onde você encontrou João, onde você pretende estabelecer o seu negócio, este onde aqui, ele é um advérbio interrogativo. Ou seja, as classes gramaticais se alteram pelo contexto também, né? Quando as provas cobram classe gramatical, eles adoram cobrar justamente as palavras cujas classes se alteram pelo contexto. E aí, repito, quem determina o contexto é a sintaxe. É a sintaxe que trata da ordem dos termos. É a sintaxe que trata da organização dos termos. Foi a sintaxe que fez todas as palavras aqui do quadro alterarem as suas classes. Então, vamos começar pela sintaxe, dominar a sintaxe para compreender a classe gramatical com mais facilidade, tá? Vou mostrar a você a diferença entre classe gramatical e função sintática, compará-las, mostrar como isso cai na prova, para depois começarmos aí a análise sintática do período simples, ou seja, analisar sintaticamente as orações, aqueles enunciados formados por apenas um verbo, tá? Bom, preste atenção, tira uma foto aqui, printa o quadro para mim aí, copia se quiser, que eu já prossigo, vai lá. Eis aqui as classes gramaticais. Vou mostrar a você agora quais são as funções sintáticas, quais são os termos da oração, tá? Primeiro entenda, o conceito de oração é enunciado que se estruturaliza, que se organiza a partir de um verbo. Ou seja, se eu tenho um verbo, eu tenho uma oração. As orações dependem de um verbo, tá legal? As orações dependem de um verbo para que possam existir. Se eu tiver um verbo, eu vou ter uma oração. Se eu tiver dois verbos, duas orações. Se eu tiver 1512 verbos, eu vou ter 1512 orações. Ou seja, o conceito de verbo está ligado ao conceito de oração e vice-versa, tá? Dentro da oração, você analisa os termos em relação uns aos outros. Ou seja, quando você começa a considerar a relação que um termo tem com o outro, se ele pratica aquela ação, se ele qualifica aquele termo, aí você está começando a analisar sintaticamente os termos. Enquanto a classe gramatical é uma análise, na maioria dos casos, solta, ou seja, caneta é um substantivo, bonita é um adjetivo, meu é um pronome possessivo. A função sintática, a análise sintática, ela é absolutamente contextual. Uma palavra sozinha nunca tem função sintática. Uma palavra sozinha nunca tem função sintática. O que faz com que ela tenha uma função sintática é desempenhar uma função dentro da oração, tá? E aí você vai ter agora classes gramaticais aqui, e aqui eu vou colocar os chamados termos da oração.
Enquanto as classes gramaticais se dividem em dois grupos, ó, variáveis e invariáveis, os termos da oração, que coincidentemente também serão 10, serão divididos em três grupos. Tá? O grupo 1 vai ser o grupo dos termos essenciais. Os chamados termos essenciais da oração são apenas dois. Tá? Os essenciais são o sujeito e o predicado. Então, se alguém fala para você em termos essenciais, já sabe, estaremos falando aqui do sujeito e do predicado. Sujeito e predicado são classificados como termos essenciais da oração. É um conceito bastante questionável, tanto que no seu PDF aí há um asterisco em sujeito, porque classificar o sujeito como essencial é contraditório, já que como é que eu posso chamar o sujeito de essencial se eu admito a possibilidade de ele não existir nas orações sem sujeito, concorda? Então é uma classificação tanto quanto dúbia, uma classificação tanto quanto falha. Chamar o sujeito de termo essencial é questionável, já que se ele pode faltar, como ele é essencial, né? Veremos já, tá? Agora você vai ter os chamados termos integrantes. Os termos integrantes da oração são 5. Você vai ter o cobradíssimo objeto direto, objeto indireto, e aí você vai ter, ó, o complemento nominal, que sempre gera problemas, o agente da passiva, que é gostosinho e fácil de aprender, e você vai ter aqui, ó, os predicativos. Então, aqui você tem os chamados termos integrantes da oração, tá? E para fechar, você vai ter os termos chamados de acessórios. Os termos acessórios. Os acessórios são 3 termos. Existe aí o chamado adjunto adverbial, o adjunto adnominal e o aposto. E aí são 3 termos acessórios, tá? Existe uma função sintática rebelde que não faz parte de nenhum dos 3 grupos, tá? Não é nem essencial, nem integrante, nem acessório. É um termo rebelde, ele fica lá flutuando, a vingança dele é cair bastante nas provas, que é o vocativo. O vocativo, sobre o qual falaremos já hoje, ele não é nem essencial, nem integrante, nem acessório. É interessante que eu consigo explicar a você por que ele não faz parte de nenhum dos 3 termos. Sabe por quê? Dos 3 grupos. Porque ele é a única função sintática que pode existir sozinha. Basta que você use um termo, né, um nome, geralmente, para chamar alguém, que ele vira vocativo já. O seu nome é Tibúrcia. Tibúrcia está andando pelo shopping. Eu a vejo e grito, Tibúrcia, já virou vocativo já. Porque eu usei para chamar, para evocar. Aquilo que você usa para chamar, para evocar, é um vocativo. O vocativo não se chama vocativo à toa. Ele é usado para evocar. E ele pode existir mesmo sem oração. João está passando pelo outro lado da rua. Eu abro a janela e grito, João, já é vocativo. Se eu usei para chamar, se eu usei para evocar, eu já tive um vocativo já, tá? Agora chegou a hora em que você aprende a diferença entre classe gramatical e função sintática. Classe gramatical e termos da oração, tá? Por meio de alguns exemplos bem tranquilos, vou mostrar a você qual é a diferença entre a classe, a função e como isso cai na prova. Preste atenção aqui, por favor, olha só. Vou colocar aqui uma construção fácil para você, tá? Vou colocar assim, ó, Paulo sorriu. Perfeito. Na construção Paulo sorriu, se alguém vier me perguntar qual é a classe gramatical da palavra Paulo, classe gramatical, não terei dúvidas, né? Paulo é o nome de pessoa, né? E aquilo que nomeia pessoas, seres ou coisas é um substantivo. Classe gramatical, substantivo, não há dúvida. Agora, e se me perguntarem qual é a função sintática de Paulo? E se me perguntarem a função sintática de Paulo? Bom, para descobrir a função sintática de Paulo, o processo é um pouco mais complexo. Para que eu possa descobrir a função sintática de Paulo, eu tenho que descobrir qual é a função que ele desempenha dentro daquela oração. Já que há um verbo, temos uma oração, concorda? O verbo ali é sorriu, certo? E quem foi que sorriu? Paulo. E como Paulo sorriu, como Paulo praticou a ação de sorrir, ele vai desempenhar a função sintática de sujeito. Então está aqui, ó. Paulo foi devidamente analisado quanto à sua classe e à sua função. Na construção Paulo sorriu, Paulo pertence à classe gramatical dos substantivos e desempenha a função sintática do sujeito. Na prova, o cara pode pedir a classe,
Ou pode pedir a função, ou pode pedir os dois. Sabe qual é o nome que se dá à análise que pede a classificação dos termos quanto à sua classe e à sua função? Análise morfossintática. Análise morfossintática. A análise morfossintática é aquela em que você determina não apenas a classe, mas também a função da palavra. Analisando morfossintaticamente Paulo, eu diria que Paulo pertence à classe gramatical dos substantivos e desempenha a função sintática de sujeito, tá? Professor, achei fácil. Sim, é fácil. É você que começa a criar alguns factoides na cabeça e começa a se embolar. Por exemplo, muitos alunos vão achar que o Paulo é substantivo porque é sujeito ou que o Paulo é sujeito porque é substantivo. E não, de jeito nenhum. Não há nenhuma correlação 100% segura entre classe e função. Nem todo substantivo será sujeito, nem todo sujeito será substantivo. Essa é a parte que você tem que entender. Classe gramatical e função sintática não trabalham de mãos dadas como as pessoas fazem você acreditar. Quer ver um exemplo? Olha só. Vou colocar aqui uma outra frase, tá? Conheço Paulo. Quando eu falo conheço Paulo, olha que interessante. Vamos fazer aqui uma análise de novo, tá? Primeiro eu quero determinar a classe gramatical de Paulo. Na oração Paulo sorriu, Paulo pertence à classe gramatical dos substantivos. Agora, quando eu falo que conheço Paulo, sabe qual é a alteração que a classe gramatical sofre? Nenhuma. Ele continua sendo um substantivo. A classe gramatical de Paulo não se alterou, reparou? A classe gramatical de Paulo não se alterou. Agora, se me pedem a função sintática de Paulo, agora Paulo desempenha a função sintática de objeto direto. O que prova que o fato de a classe gramatical ter se repetido não implica que a função sintática também se repetirá. Não se descobre a classe pela função, nem a função pela classe. Tá legal? Eu acho que esse caminho é um caminho tortuoso. Eu até associo algumas coisas interessantes quando formos fazer uma combinação morfossintática aí. Mas, cuidado, aprenda as duas de forma separada para depois podermos juntá-las lá no final, tá? Então, preste atenção, ó. Paulo aqui pertence à classe gramatical dos substantivos e desempenha a função sintática de sujeito. Paulo aqui pertence à classe gramatical dos substantivos e desempenha a função sintática de objeto direto. Se eu empregar o Paulo aqui em mais 10 situações, ele provavelmente vai continuar sendo substantivo em todas elas, mas a função sintática vai ser alterada pelo contexto. Por exemplo, ó, eu gosto de Paulo, classe gramatical, substantivo, função sintática, objeto indireto. Eu sou fiel a Paulo, classe gramatical, substantivo, função sintática, complemento nominal. Eu fui socorrido por Paulo, classe gramatical, substantivo, função sintática, agente da passiva, entendeu? Aquele é Paulo, classe gramatical, substantivo, função sintática, predicativo do sujeito. Ou seja, as classes gramaticais são muito pouco mutáveis perto das funções sintáticas, né? Mas a primordial diferença entre a classe e a função virá agora. Vamos lá, vou colocar aqui Paulo sozinho, flutuando no limbo, tá? Coloquei ali, ó, Paulo sozinho, sem estar inserido em oração nenhuma. Paulo, aqui sozinho, tá? Pertence à classe gramatical dos substantivos. Agora, qual é a função sintática de Paulo aqui? Nenhuma. Não existe função sintática de palavra solta. A palavra solta não tem função sintática, porque quem determina a função sintática da palavra é a relação que ela tem com outras palavras. Então, essa é a distinção entre a classe e a função. A classe gramatical é uma análise individualizada, geralmente, reparou? Geralmente, você consegue olhar para uma palavra e falar qual é a classe gramatical dela em 99% dos casos, tá bem? Agora, não existe função sintática de palavra sozinha. Se a palavra está sozinha, ela não desempenha função nenhuma, porque para a palavra ser sujeito, ser objeto direto, ser complemento nominal, ela tem que se relacionar a outros termos, tá? Então, no dia da prova lá, cuidado, eles podem pedir a você a classe ou a função, ou podem pedir os dois. Por exemplo, Paulo sorriu, classe gramatical, substantivo, função sintática, sujeito, análise morfossintática, substantivo que desempenha a função sintática de sujeito. Paulo pertence à classe gramatical dos substantivos e desempenha a função sintática de sujeito. Isso é uma análise morfossintática. Professor, faz mais um quadrinho aí mostrando a diferença entre classe e função. Sim, mais um quadro, e aí eu passo para a análise sintática com você. Pausa para copiar que eu já prossigo. Vai lá. Mais um pouquinho de classe e função para você estabelecer uma distinção. Olha que interessante, ó.
Eu vou colocar assim: Maria sorriu. E aqui eu vou colocar: ela sorriu. Olha que interessante agora. Quando eu falo que Maria sorriu, Maria pertence à classe gramatical dos substantivos, não é isso? E o ela pertence à classe gramatical dos pronomes aqui. Agora vamos lá. Maria sorriu. Quem sorriu foi Maria, certo? Então, função sintática, sujeito. Ela sorriu. Quem sorriu foi ela. Então, função sintática, sujeito também. Olha que interessante. Não existe correlação segura entre a classe e função. Aqui eu mudei a classe e mantive a função, tá vendo? Então, não tentem descobrir a classe pela função, nem a função pela classe, tá? Vou dar um macetezinho para você, coisa rápida, para você diferenciar já, usando a classe, quer ver? As duas funções sintáticas mais cobradas da prova. Quer ver um macetezinho legal? Olha só, de vez em quando acontece. Paulo conhece Pedro. Olha que interessante. Paulo conhece Pedro. Classe gramatical de Paulo aqui, substantivo, não há dúvida. Classe gramatical de Pedro aqui, substantivo também. A classe não mudou nada, tá? Função sintática de Paulo aqui, ó, sujeito. Função sintática de Paulo aqui, objeto direto. Agora, olha só que interessante. Se eu transformasse Paulo e Pedro em pronomes, se eu transformasse Paulo e Pedro em pronomes, a frase ficaria assim: Paulo conhece Pedro, ele o conhece. Paulo conhece Pedro, Pedro é Paulo o conhece, ele o conhece. Repara que o cara que é sujeito assume as formas ele, ela, eles ou elas. O cara que tem função de objeto direto assume as formas o, a, os, as. Então, essa é uma estratégia bem interessante para você diferenciar o sujeito do objeto direto. Transformar os nomes em pronomes. Os sujeitos tendem a virar ele, ela, eles ou elas. Os objetos diretos tendem a virar o, a, os, as. Essa é uma estratégia ótima para quando nós chegarmos à análise do objeto direto. Por exemplo, ó, eu comprei um lápis. Eu o comprei. O lápis, objeto direto. Eu encontrei esta caneta. Eu a encontrei esta caneta, objeto direto. Eu espero meus pais. Eu os espero meus pais, objeto direto. Eu entendo suas dúvidas. Eu as entendo suas dúvidas, objeto direto. Os objetos diretos, eles viram o, a, os, as, quando você os transforma em pronomes. Tá legal? Então, se eu falo que Paulo conhece Pedro, ele o conhece. Paulo aqui é sujeito e Pedro aqui um objeto direto. Tá legal? Perfeito. Já sei a diferença entre classe gramatical e função sintática. Agora chegamos ao momento crucial desta aula. Vamos aprender a analisar sintaticamente as orações, tá? Essa análise sintática, ela vai ser a análise sintática dos termos que compõem uma oração. E o que é uma oração? Oração é um enunciado que se organiza a partir de um verbo, tá? Antes que nós comecemos, eu queria usar este cantinho de quadro aqui para estabelecer com você a distinção entre frase, oração e período. Pode ser? Frase, oração e período. Vamos lá. A frase é o enunciado que depende exclusivamente do sentido. Então, quando alguém falar para você em frase, já sabe, é o enunciado que tenha sentido. Então, quando você chega à sala e fala assim: Olá, pessoal, cheguei. Isso é uma frase, tem sentido, né? Quando o aluno fala assim: Professor, posso ir ao banheiro? Você faz assim? Ele entende que pode. Então, isto é uma frase também. Frase vai ser todo e qualquer enunciado que tenha sentido, tá? Não depende de verbo, não depende de palavras, depende apenas de sentido. Se houver palavras e verbos, tudo bem, mas é importante que haja sentido para que eu possa compreender aquela frase. Quando você chega a um hospital e há uma plaquinha que diz silêncio, aquilo é uma frase. Eu posso atingir o mesmo efeito dessa frase colocando aquela foto daquela freira fazendo assim, ó, já viu? É frase do mesmo jeito. Quando você olha uma placa de trânsito, a maioria delas nem usa palavras, são símbolos que você compreende. Se você compreende, é uma frase, tá? Agora vamos lá. A oração é um enunciado que depende de verbo. Não existe oração sem verbo. Eis aqui o objeto da nossa análise. Hoje nós vamos dedicar a nossa vida à análise das orações, tá? A desmembrar os termos que compõem uma oração. A oração é o enunciado que se organiza a partir de um verbo. Se há verbo, temos uma oração, tá? As crianças brincavam felizes, oração. Todas as crianças pareciam contentes, oração. O sol nasceu pela manhã, oração.
E se eu disser que o sol nasceu pela manhã e trouxe luz, coloquei dois verbos, né? Nasceu e trouxe, eu passei a ter duas orações. Sim, o número de verbos determina quantas orações há dentro de um período. Tá legal? E aí, o último conceito é o conceito de período. O período é o conjunto formado por uma ou mais orações que se encerra quando você usa um ponto. Ou este ponto, ou este ponto, ou este ponto. Tá? Então, estas são as formas de você encerrar um período. Ou você emprega o ponto, ou o ponto de exclamação, ou o ponto de interrogação. É ali que se fecham os períodos. Professor, então eu posso ter o enunciado que ao mesmo tempo é frase, oração e período? Claro que pode. Se eu digo para você que surgiram dúvidas e boto um ponto, isto é uma frase porque faz sentido no contexto em que se insere. Isso é uma oração, porque nós temos um verbo aqui, ó, surgiram. Isso é um período, porque eu encerrei num ponto. Então, a maioria dos enunciados que você vir pela frente será a concatenação de três conceitos, frase, oração e período. Claro, você pode ter frases que não são orações. Silêncio. Você chega ao hospital e encontra uma plaquinha que diz silêncio. Isso é frase, mas não é oração, porque não tem verbo, entendeu? E, para fechar, você pode pegar a plaquinha que diz silêncio, feita de outra forma. Só para mostrar a você que eu desenho muito, hein? Ó, já chegou ao hospital e encontrou a foto de uma freira assim? Ó. Eles botam uma freira assim, tá vendo? Fazendo assim, ó. A ideia que você expressa aqui é a mesma daqui. Isso também é uma frase, tá? Chamada de frase não verbal. Isso será visto quando nós chegarmos à parte de interpretação. A parte de interpretação trabalha com o conceito de frase verbal, frase não verbal. Então, olha só que interessante, presta atenção, tá? Frase, frase, frase. As três são frases. Agora, frase, frase e aqui e frase também. Só que aqui, ó, oração não é oração e não é oração. A oração tem que ter verbo, concorda? E a diferença que há entre esta frase e esta frase é que esta frase é chamada de frase verbal. Acredite, apesar de não ter verbo, ela é chamada de frase verbal porque ela usa uma palavrinha para se comunicar, né? E as frases que não têm verbo são chamadas frases não verbais. Perdão, as frases que não têm palavras são chamadas de frases não verbais. Professor, aí você me confundiu. Para mim, frase não verbal era a frase que não tinha verbo. Não. Frase não verbal é a frase que não tem palavra, porque quando você emprega uma palavra, você está verbalizando. Então, se você consegue se expressar sem usar palavras, você está usando frases não verbais. Tá legal? Então, perfeito, pessoal. Aqui, ó, três conceitos bem basicões: frase, oração e período. A frase tem que ter sentido, a oração tem que ter verbo e o período tem que ter ponto. Tá? A partir do próximo quadro, começamos com ela, a magnífica análise sintática, que é a análise dos termos que compõem uma oração. Tá? Pausa para copiar que eu já prossigo. Vai lá.